Utterson was worried. He was Dr. Jekyll's lawyer and also his friend. As soon as he mentioned Mr. Hyde, Dr. Jekyll turned pale and became angry. My position is very strange. I cannot explain. Utterson was confused. Who was Mr. Hyde? No dia em que o diabo tomar conta de mim, o mundo chegou ao fim e deixo tudo para vocês. O melhor é dar-se um próprio enquanto estou aqui, porque se não for assim sou assombrado por porquês. Dr. Jekyll, só que eu não vou morrer sem chegar a minha vez. Mr. Hyde, porque eu tenho o livro aberto, a culpa é tua se não lês. Reconheço o teu valor, dás-lhe boema o kid. Para seres mais reconhecido, precisas de um videoclipe. Tens uma escrita arrojada, uma identidade forjada. E dá logo para ver que és tu quando começa a tocar o beat. Ouvi isto a vida toda e varri tudo com a vassoura. Uma alma promissora, estive atenta à professora. E quando a campainha soa, é quando eu mais reflito. 10 minutos de intervalo, eu optava por ter 5. Duvidas doentias, preenchem tudo o que vês. Estou a caminho dos 40 na idade dos burguês. Não me importa se não crês, ser independente é isso. Gravar de hobby pantufas a cagar no teu juízo. Trago honra na palavra, a verdade não se esconde. Faz-me crer que vale a pena quando tocam no meu nome. Mad Max, bem-vindos à Thunderdome. Andei perdido muito tempo, mas hoje home sweet home. Come on. No dia em que o diabo tomar conta de mim, o mundo chegou ao fim e deixo tudo para vocês. O melhor é dar-se um props enquanto estou aqui, porque se não for assim sou assombrado por burguês. Só que eu não vou morrer sem chegar a minha vez. Tenho o livro aberto, a culpa é tua se não lês. Tem sorte que eu sou modesto, porque eu sou muito bom a tomar conta do mercado. E um dizer é muita crow. Atmosfera dark e velas pretas no meu som. Que eu venho invocar demónios para matá-los com o meu flow. You'd better grow. Não vês que nós somos artistas, pensadores saem da pele para pôr a pele noutras vidas. Somos lutadores, todos os dias são conquistas. Trabalhamos 8 horas enquanto se anotam rimas. O pensamento é, quem me dera tá no estúdio. Quem me dera tá no estúdio de uma nova VST. Mas o boss vem com tudo a chatear-te com um assunto que no fundo não é contigo, mas isso é nova OST. E quê? Chegar a casa ainda ter de ler o chat. Deves pensar que eu tenho a força da Karina e da Elisete. Grava isto na cassete. O amor fora do rap é aquilo que nos empurra para gravar mais uma track. No dia em que o diabo tomar conta de mim, o mundo chegou ao fim e deixo tudo para vocês. O melhor é dar-me props enquanto estou aqui, porque se não for assim sou assombrado por burguês. Diz-me, o sabo. Só que eu não vou morrer sem chegar a minha vez. No way. Porque eu tenho o livro aberto, a culpa é tua se não lês. Hey. Sigo o caminho das três bruxas. Ao entrar noutra fase é que eles começam buscas. És muito enorme e não me assustas. Eternidade desempurra e tu só puxas. Larga as xuxas, larga as putas. De modo a seguir em frente apaga as dúvidas. Ou vais perder-te nestas grutas a fazer filmes com o que escutas. Por isso comprei uns fones. I can't hear y'all. You'd better know I can't hear y'all. My way or the highway.